E aí, galera, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é Wesley Teixeira, estou aqui para mais um vídeo nesse canal sobre saúde, sobre qualidade de vida, o que você pode fazer para melhorar seu dia a dia, para aumentar o seu grau de prevenção contra doenças, para realmente melhorar sua qualidade de vida, ter mais autonomia física, mental, não depender das pessoas à sua volta. E realmente poder aproveitar a vida no máximo do que ela tem a oferecer da melhor maneira possível, beleza? E no vídeo de hoje eu estarei falando sobre vocês sobre a modalidade de exercício físico que é conhecida como aeróbico, né? Tem várias maneiras de fazer exercício aeróbico: pode ser correndo, pode ser na bicicleta, pode ser de tantas outras maneiras, artes marciais, né? Praticando jiu-jitsu, karatê, judô e assim por diante. Mas um tempo atrás eu fiz sobre a ordem de prioridade de exercícios para aumentar a saúde, né? Qual o impacto de cada um para o aumento dos telômeros, das mitocôndrias, que são marcadores de longevidade e de fato de saúde, né? E o aeróbico ele está na terceira posição, né? digamos assim, na frente dele é o HIT, o treino intervalado de alta intensidade e a musculação. Mas nesse vídeo eu estarei falando sobre o aeróbico, né? especificando um pouco mais sobre ele, porque muitas pessoas têm dúvidas sobre quais são os benefícios de fato né? gerais sobre o aeróbico, como fazer um aeróbico de qualidade, da maneira certa e adequada e por que fazer o aeróbico. Eu vou estar começando aqui dando uma visão geral, uma abordagem geral sobre quais são os benefícios né, do exercício aeróbico, seja ele qual modalidade você escolher, seja através da corrida, da musculação, do ciclismo, de natação, de alguma prática de arte marcial, o que quer que seja. Mas o aeróbico, de forma geral, ele vai te trazer benefícios. É, Devido ao fato dele melhorar o seu condicionamento físico, dele melhorar a sua resistência cardíaca, dele melhorar é, a circulação sanguínea, porque ele vai melhorar a circulação periférica é, ao você praticar exercício físico de forma regular. E essa modalidade específica ele vai contribuir é, em algum grau né, para desobstruir também suas artérias, é, vai levar sangue com mais velocidade, de uma forma mais melhor de uma forma melhor de uma forma mais controlada, por exemplo, é, você vai ter uma pressão mais controlada, um batimento cardíaco mais regular também depois que você já pegar o hábito, né? Então o exercício físico ele vai ajudar de diversas maneiras. O aeróbico também ele vai contribuir para regular os seus hormônios, né, para aumentar a testosterona, para diminuir ou regular, modular de forma geral os estrogênios e assim por diante. Ele também vai contribuir para a síntese, né, para a produção de vários neurotransmissores, especialmente a serotonina, a dopamina, que são os neurotransmissores responsáveis por nos dar bem-estar, por nos dar motivação pra, para o nosso dia a dia, para os objetivos que temos, ou seja, os neurotransmissores responsáveis por nós termos uma saúde mental e emocional é, regulada, né? sem sintomas depressivos, de ansiedade assim por diante. Também vai contribuir para a produção dos neurotransmissores calmantes, inibitórios do sistema nervoso, o GABA, a tianina. E vários outros né, que vão contribuir para nós termos um sono de melhor qualidade, mais regenerativo, né, atingindo as fases mais profundas do sono. Também contribuindo para nós sermos uma pessoa mais calma, menos estressada, com menos sintomas, não só depressivos, mas de ansiedade, de estresse crônico. Né, vai contribuir para regular o nosso cortisol e vai contribuir assim de diversas maneiras. Porque ao regular o cortisol também vai regular de forma indireta a insulina, e a glicemia, porque quando o cortisol se eleva, a glicemia e a insulina se eleva, isso aumenta a probabilidade, né, o risco de desenvolver síndrome metabólica, né, doenças metabólicas, como a própria pressão alta, a diabetes, a resistência insulínica de forma geral. Então, ao você praticar um tipo de exercício físico aeróbico, você vai melhorar sua saúde em diversos aspectos, em diversos graus, né? Você também vai melhorar, como dito, a circulação sanguínea, porque o sangue vai chegar é, em maior quantidade para os seus músculos, para os seus órgãos, para as suas células de forma geral. Vai chegar também com maior grau de oxigenação, com maior quantidade de nutrientes, porque também vai ser levado para os capilares mais finos, né? aqui nos dedos, por exemplo, quando você fura né, para medir glicose, sai um pouquinho de sangue de nada, porque realmente são os capilares mais finíssimos que tem, nos dedos dos pés e assim por diante. É, realmente vai chegar você vai ter uma oxigenação melhor no seu corpo todo uma maior quantidade de nutrientes ou seja se você na mesma quantidade de sangue você ter maior oxigenação você ter maior quantidade de nutrientes quer dizer que suas células elas vão ter matéria-prima combustível para se desempenhar melhores para performarem melhores ou seja elas vão fazer as, as funções delas cumprir com as funções delas com uma melhor eficiência com uma melhor eficácia, e assim você vai realmente melhorar a sua qualidade de vida, a sua disposição no dia a dia. É, vai evitar e diminuir a fadiga, o cansaço crônico do dia a dia, o estresse e tantos outros sintomas, né? Vai melhorar a sua imunidade, porque se cada célula do seu corpo vai ter uma melhor eficiência, quer dizer que eles vão ter também melhor eficiência, o seu sistema imune vai ser mais eficaz para combater vírus, bactérias, parasitas, fungos, enfim, realmente vai melhorar a sua saúde em diversos aspectos. Agora, o como fazer também é interessante, porque você não pode só praticar uma corrida só praticar um ciclismo, só praticar uma arte marcial de qualquer jeito. Bem, quanto à arte marcial e algumas outras modalidades específicas que fazem parte do exercício aeróbico, você vai ter a recomendação e a descrição né, e o como fazer próprio de, dos professores específicos e tudo mais. Mas a corrida, ou ciclismo que é algo mais simples, que não necessariamente precisa de um tutor, de um coach, de um personal trainer, assim por diante, você tem que seguir alguns parâmetros, né? Como eu cheguei a mencionar em algum aspecto, né? Nesses outros vídeos, o aeróbico ele não pode ser feito de qualquer maneira. Ele tem um tempo certo a se fazer, né? Não pode ser nem demais. Porque às vezes as pessoas pensam, ah, já que o exercício físico faz bem, já que tal nutriente faz bem, eu vou tomar o que der na cabeça, né? Eu vou fazer o máximo que eu conseguir, vou tomar, em vez de tomar uma cápsula, vou tomar duas, três cápsulas de determinado suplemento. E sim, tem suplemento que vai precisar de mais cápsulas, ou de maior quantidade. Mas você tem que se atentar a isso, porque não é porque faz bem que você tem que fazer o máximo que você conseguir. A água é provavelmente aí o nutriente mais essencial, né? depois do oxigênio porque sem comida você consegue ficar semanas sem comer agora água você fica o que quatro dias sete dias oxigênio você fica alguns minutos né então você realmente precisa em quantidades adequadas de cada substância necessária para o seu dia a dia água você passar o dia inteiro sem beber água e no final do dia você beber 3 litros de água isso não é nada saudável pelo menos comparado também ao você beber um copo a cada 30 minutos, dois copos por hora, por exemplo. Então faz diferença, tem coisas que você tem que fracionar, tem coisas que você tem que beber, usufruir de maneira adequada, nas quantidades adequadas. E assim é também com exercício físico. Se você der na telha que você vai correr 10 km, 20, 30, isso não é saudável. Se você o seu desejo é ser atleta, aí sim, né, você tem que realmente treinar para isso, porque o atleta, o objetivo do atleta é performar, é se desempenhar cada vez melhor. Não é o objetivo do atleta buscar saúde, ser o mais saudável possível. Claro que dentro de cada profissão, de cada esporte, eles tentam se desempenhar, performarem da melhor maneira possível, agredindo o menos possível a saúde. Mas, por exemplo, MMA, UFC, os caras tem que baixar 5kg, 10kg em uma semana com métodos artificiais óbvio que isso não é saudável, óbvio que isso é um choque metabólico para o organismo então isso no médio e longo prazo acaba cobrando uma conta mas enfim, como o meu vídeo é com foco para a extrema maioria das pessoas para as pessoas normais do dia a dia que querem buscar saúde, qualidade de vida o seu objetivo não deve ser correr 10km, 20km e assim por diante o seu objetivo deve ser correr, enfim, o que você conseguir correr dentro aí de por volta de 20 minutos. Alguns pesquisadores afirmam que o saudável, o top mesmo, é até 20 minutos de corrida ou um ciclismo aí de moderada para alta intensidade. Porque a partir de 20 minutos, alguns outros dizem a partir de 30, mas de forma segura é até 20. O corpo começa. O que o corpo produz de radicais livres, de oxidantes, é em maior quantidade do que o que ele consegue produzir em antioxidantes devido à própria prática de exercício físico. Então, se você correr mais que esse tempo, você vai estar, é, na verdade, prejudicando o seu corpo. Você vai estar realmente diminuindo sua saúde, não aumentando devido a substâncias benéficas, a questão, à produção hormonal e assim por diante. Então, basicamente é isso. Oh, meu pai passando ali. E enfim, você realmente vai melhorar a sua saúde, né? Se você realmente seguir esse parâmetro de fazer exercício até os 20 minutos. E basicamente é isso. Como fazer? É simples. Se você sabe correr, você vai correr aí no seu limite, na sua intensidade, na intensidade que você consiga é, manter por esses 20 minutos. Claramente, se você é totalmente sedentário, é bem pouco provável que você consiga manter por esse tempo. Eu mesmo, quando comecei a correr, eu só consegui correr 3 minutos. Então é, você vai realmente ter como meta melhorar dia a dia, semana a semana, mês a mês, até chegar a esse ponto. E quando chegar nos 20 minutos, você vai procurar melhorar também a velocidade. Tem aplicativos que medem a velocidade média, então a velocidade média que você correu nos 20 minutos e procurar melhorar cada vez mais. Ou ter como parâmetro o quanto você percorre nesses 20 minutos. Por exemplo, ah, eu percorro 3 km. E aí na próxima semana procure ter como meta, por exemplo, bater 3 km e 100 dentro dos 20 minutos e assim vai melhorando, né? É, realmente melhorando seu condicionamento físico, a circulação, levando mais oxigênio mais nutrientes e tantos outros benefícios, tanto dos outros que eu citei, e de tantos outros, né, que o exercício aeróbico feito da maneira adequada, da maneira correta, certa traz. Beleza? Mas basicamente é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado, se inscreva no canal porque realmente meu objetivo aqui é ajudar o maior número de pessoas possíveis e compartilhe esse vídeo com seus amigos, seus familiares, para realmente eles saberem como fazer um exercício aeróbico da melhor maneira possível, da maneira mais eficiente, como os pesquisadores e cientistas e especialistas da área têm demonstrado através de vários estudos científicos é, randomizados, com experiência clínica de fato, ok? Então é, é isso, se você gostou dê o seu like, se não gostou dê o seu dislike, comenta por que, que você não gostou, o que, que eu posso estar melhorando, para eu poder sempre evoluir aqui junto com vocês, tanto no compartilhamento de conteúdo, para ficar da maneira mais simples e didática para você poder implementar no seu dia a dia, ok? Sucesso, uma saúde e de excelência para todos nós. Até o próximo vídeo. Falou, galera! Baby,